Olá meninas, sejam bem-vindas. Hoje vou-vos mostrar as coisinhas que vou levar, a maquiagem que vou fazer e a roupa que vou vestir para ir a um concerto. E então qual é o concerto? É o concerto do Henrique Iglesias na Altice Arena. Então estou aqui os pretinhos para ir ver então o Henrique Iglesias. E então vou mostrar-vos assim a maquilhagem que vou fazer depois, logo à noite. Vou usar assim, estou a pensar fazer uma maquilhagem assim com um bocadinho de brilho, não é? Vou utilizar aqui estas sombras que ainda nem estreei, que eram da coleção de... Eu penso que era de Natal, até da Kiko, que é assim uma... Eu tenho uma douradinha e uma assim escurinha. Vou fazer assim um olho escuro, assim com um bocadinho de contorno assim mais escurinho no olho. Vou utilizar também aqui esta base que tem um bocadinho mais de poder de cobertura, esta da Kiko, que também era de uma edição de outono da Kiko, tem um bocadinho mais de poder de cobertura, portanto eu penso que é melhor assim para a noite, acho que fica melhor. Escolhi para iluminadores, vou pôr aqui com o meu pincel da Sigma. Eu adoro estes pincéis da Sigma. Vou pôr aqui estes iluminadores da Sleek, sabem? Eu adoro mesmo, gosto deles assim, deixem-me tentar abrir para vos mostrar. Eu gosto muito de os usar assim quando é para a noite, para dar assim mesmo uma iluminação um pouco mais forte. Utilizo-os mais do que, por exemplo, no dia-a-dia. Também podem pôr no dia-a-dia, claro, mas estes dois principalmente aqui ficam lindos. Assim nos pontos de luz, para dar aqueles pontinhos de luz. Portanto, vou pôr isto assim, com o pincelzinho, mesmo para criar pontos de luz. Vou utilizar aqui estes dois rímel, este que é agora da nova coleção, da verdinha de primavera, e vou utilizar o top coat de rímel, portanto este assim por cima, este que dá alongamento e separa, e sou capaz de ainda pôr depois para finalizar, deixa eu ver se eu tenho aqui, sou capaz de pôr aqui também o azulinho, que é para tornar à prova d'água, sabem que dá muito jeito, porque geralmente está calor na Altice Arena, às vezes até está assim um bocadinho, quando nestes estilos de concertos assim, está um bocadinho mais quente, não é? E as luzes e isso tudo, para não transferir muito o rímel assim para a cara, não é? Vou dar também pontos de luz aqui com estes lápis e fazer aqui também no olho assim com estes lápis que eu adoro. Eles lançam, estes já são de outra coleção, já é do ano passado. No entanto, este eu adoro. Eles realmente até vão lançando nas coleções, sabem? São aqueles lápis assim. Adoro para fazer este, dá muita iluminação nos pontos, assim no cantinho do olho, e este assim para fazer, não vou pôr eyeliner, vou pôr só assim este lapiszinho a fazer assim um bocadinho junto às pestanas. Depois, o que é que estou a pensar? Pôr também um bocadinho do High Bean da Benefit, misturado assim ligeiramente com a base, para dar assim mesmo um ar saudável, assim iluminado, mas depois vou reforçar com o iluminador aqui. E de batons, estava aqui indecisa com o que é que havia de pôr, e então escolhi este da coleção de Natal, que eu também adoro, da Arctic, que é assim, lembram-se que eu mostrei-vos na altura, tanto em blog, como acho também em vídeo, também já vos tinha mostrando, é assim um metálico, vermelho metálico. Portanto, estou a pensar assim fazer uma maquilhagem deste género. Vou-vos mostrando depois, também vou mostrar-vos depois como é que vai ficar no fim, ok? Portanto, podem acompanhar aqui para ver. E sou capaz de dar assim um ponto de luz com este, que é metal, é da Metal Collection, aqui dos metais, dos batons metálicos. Não sei se conseguem ver, também é muito metálico, é o branco. Vão ver o vídeo. É onde eles estão testados, eu tenho uns 5, acho eu, e este é o número 01, portanto aconselho, eu utilizo muito este para pôr assim no meio dos lábios, sabem? Dá assim um efeito luz, fica muito giro, e utilizo assim para estas ocasiões até, assim que a gente vai às vezes a qualquer sítio, e dá assim aquele ar um pouco mais, quero fazer assim uma maquilhagem mais luminosa.
Vou pôr aqui o meu conjuntinho da Rituals, portanto, este é o spray, não é? Assim é o Body Mist. Vou utilizar este, vou pôr o creme também, assim o cremezinho também, portanto, vou pôr a mousse de duche também. Vou pôr assim então estes dois, estão a ver, que é para fixar ainda melhor o perfume. E qual foi o perfume que eu escolhi? Qual foi? Foi aqui o meu Tom Ford, que eu utilizo aqui nestas ocasiões. O Tom Ford Black Orchid. Este fresquinho é de 50 ml. Eu gosto imenso deste perfume, é tão bom. Mas aconselho a experimentarem-no antes de comprarem. Este não vale a pena, não vale a pena comprar sem experimentarem, porque é um cheiro assim que pode não agradar a toda a gente. Aconselho primeiro a pedirem uma amostra ou a cheirarem na perfumaria, por exemplo, porque é assim um cheiro mesmo um pouco mais forte, mais rock and roll, sabem? Assim, eu associo muito a concertos assim, não sei. E então vou aproveitar que agora vou um e vou aproveitar e vou pôr este Tom Ford. Eu gosto imenso dele, adoro mesmo, porque eu gosto muito dos perfumes Tom Ford. Mas como estes perfumes até tendem a ser um bocadinho mais caros, aconselho a experimentarem-no antes de comprarem. Há perfumes que a gente pode comprar às vezes mesmo sem experimentar, que são aqueles que agradam a quase toda a gente, não é? Este assim é um perfume mais dark, mais, sabem? Assim nessa onda. Depois, de verniz, o que é que eu estava aqui indecisa, vou pôr um verniz vermelho, que eu já vos vou mostrar a roupa que vou levar. Estava aqui a pensar num verniz vermelho e estou aqui indecisa entre este da CAT, que é assim um vermelho, que tem assim, aqueles vermelho fogo, sabem? Que faz assim um undertone dourado. Ou aqui assim, este que é dos da Catrice, sabem? Mas ainda da embalagem antiga, que é o Merlin and Me. E também é assim, também tem uns brilhinhos, é ligeiramente mais escuro, estou indecisa, mas já vou decidir e depois já vos mostro o efeito nas unhas. E o que é que vos vou mostrar mais? Ah, e vou-vos mostrar também a malinha que escolhi com as minhas cerejinhas, portanto, assim, estão a ver a malinha. Pus assim, esta é da Zara, e pus assim as cerejinhas aqui assim ao lado, para dar assim uma gracinha. Acho que fica giro, não é verdade? E é assim neutra, é uma malinha neutra, é pequenina, mas neste, também não é preciso assim muito grande, é só mesmo para levar os documentozinhos, só identificação e pouco mais, multibanco, pouco mais, não é verdade? E o que é que vos queria mostrar mais? Portanto, agora vou-vos mostrar também nas unhas depois, como é que fica. Vou-vos mostrar também aqui a roupa que escolhi, já pus aqui, já está tudo passadinho, já pus aqui em cima da cama. Vou vestir esta blusa que vos mostrei no vídeo de comprinhas, estão a ver? Esta assim que tem, esta camisa que tem assim os punhos, estão a ver? Vou conjugar com as calças, também que vos mostrei no vídeo de comprinhas, pretas, com a risquinha, também já está tudo passadinho. E vou. Eu tinha pensado de levar sapato, só que depois comecei a pensar que, pronto, como é assim para mexer um bocadinho mais e tal, apesar de serem lugares sentados para onde eu vou, no entanto, vou levar bota, e como o tempo também está assim um bocadinho ainda chuvoso, não é verdade? Pelo menos agora de manhã está. Por isso vou levar a bota. Escolhi aqui assim estas. Tem um bocadinho de salto, mas é confortável, é assim grosso. E então escolhi antes levar bota. Estas também são da Zara, são do ano passado da Zara. Não as tenho calçadas até muito, por isso acho que fica giro e fica um bocadinho mais prático, não é verdade? E pronto, agora vou vim-vos mostrar isto, depois vou-vos mostrando como é que vão ficando as coisas, ok? Qual foi o verniz que escolhi então para levar hoje à noite ao concerto do Henrique Iglesias? Estou-vos a tentar mostrar tudo. E então o verniz foi este. Escolhi o Catrice. É um bocadinho mais escuro que o CAT. E então decidi-me por este. Achei que ficava mais giro, se calhar, na roupa que vou vestir, que vos mostrei. Ok? Já vos mostro então mais umas coisinhas. Ok? Olá!
mais uma vez. Vem-nos mostrar então como é que ficou o look, agora todo já arranjado para sair dentro de pouco tempo. Portanto, a camisa branca que tinha mostrado antes, esta assim comprei na Zara, no videozinho das compras, com as calças, que eu achei que fazia assim um conjunto, pus com botas, estão a ver? Preferia antes com botas porque para mexer melhor isso e é assim para manter assim o look mais casual. E depois a camisa, veste assim, portanto, as unhas vermelhas, não sei se conseguem ver, mostrei-vos há bocadinho também como ficou, portanto. E estou pronta para sair, vou só vestir o casaco, um blazer preto normal, porque acho que ainda é preciso um bocadinho de levar assim um blazerzinho. E vou pôr a mala à tiracolo com as cerejinhas também, como vos mostrei. Ok? Pronto, espero que tenham gostado. Eu vou tentar lá filmar também mais um bocadinho, tentar meter aqui no vídeo mais um bocadinho do, assim um bocadinho do espetáculo, não é verdade? Vou ver o que é que consigo. Obrigado por terem assistido. Beijinhos grandes a todas e até ao próximo vídeo. Y vosotras más jóvenes todos los días. No quiero decir esto porque estoy aquí arriba en el escenario de Lisboa, por eso parece que a lo mejor estoy falando.